Meu pai tá fazendo uma transmissão de pro clubes, uma entrevista. Pede pro teu pai digitar aí pra mim. Ô, John, tu já viu uma foto de perfil já? Now arriving at Ilios. Que tu acha? Eita, pô. Prepare Por que for que battle. eu... Select your hero. Tem que eu travei, que legal. Time to save the world? Game on! A primeira é só pra que eu What? What's your problem? There's something off about your vibe. I don't have a... vibe. Oh, that's what it is. Five, four, three, two, one. Round one. Capture the objective. All right, here we go. Translocators in place. That was fun.
を食らう。I'm on the point.Convida aí, João, por favor, tenta. Setting my equalizer to absolute destruction. So, I might sometimes pop out. A round of healing. 5, 4, 3, 2, 1. Round 2. Capture the objective. Fight's not over yet. All we have to do is win this round. Let's get you off.
to one. Hi. All right, let's hear that fighting spirit. Play of the game. Safe travel. Nerf this.
Welcome to Hollywood. Prepare to attack. I think I can make this worth my time. Annyeong! Solace! Taya! Taya! Annyeong! Fruition comes from within, as does failure. I greet you. War isn't a game, girl. That's funny! Soldier 76 said the same thing. Greetings. 5, 4, 3, 2, 1. Attack commencing. Capture objective A. Nothing has passed me. You're like this. Neutralizing projectile. Initiate. Come here, Papa! Take up this one!
some healing bees going. Filho, pau no cu, otário, otário, chupa minha piroca, chupa minha piroca. Play of the game. Traveling to New Queen Street. Ai, papai. Ai,
you Omnics are great gamblers. Why do you believe so? Built-in poker faces. True. It also makes us great teachers, for we can easily hide our disappointment. 5, 4, 3, 2, 1. Objective unlocks in 30 seconds. Locators in place.
Play of the game. Fico muito feliz pelo reconhecimento, mas eu estarei dizer que somos todos um time. É aquilo. A vitória é Yuri e Yuri é GPQ. GPQ é Wellington, Weston e Kurosaki Matheus. Esse World Rock é muito roubado. Ele fica bebendo uma porrinha lá. Arriving at Watchpoint Gibraltar. Porque teve uma jogada que eu tava tentando fugir dele e me puxou pelo gancho, eu fiquei me sentindo um merda agora. I prepped all night for this mission. Well, maybe I gained a little too. Turn it up! Caught your stream last night, Conejita. You're not bad at those games. Not bad? I'll stop you even with your hacks. Fine. I'll be sad when we take you out. Fire! What else is new?
happening? Matei, fiz triple kill.
Play of the game. Traveling to Eichenwald. Prepare to attack. Calma, fica aqui. Deixa, vai ver. Eu quero que você veja o negócio. Hoping for an easy mission. Don't make this harder than it needs to be. No vaya a ser que lo necesite. Look at this team. We're gonna do great. Hey, that's my line. It sounds better when I say it. Hey! Hiya! The planet is not going to save itself. I know! Hiya! Five, four, three, two, one. Attack!
Play of the game. Pô, eu tava tentando pegar a Mercy, só que eu não consegui porque tava todo mundo junto. Aí eu apareci, o pessoal focava em mim e me matava, mano.
por casa. Aqui acho partida. Welcome to Oasis. Achou a partida aqui. Tá conectando. Bugou o jogo? Bugou? Ah, tá conectando o seu servidor aqui pra mim. Time to save the world? Game on! I'm going high! Eu acho que bugou, viado. É, pra mim tá conectando ainda. Acho que deu pra... Pera aí que eu vou ter que reiniciar. Reiniciar o jogo. Aí. Na moral, a Microsoft não comprou a Blizzard, tinha que meter o Overwatch exclusivo Xbox Day One Game Pass. Convidei. Tá falando que vocês estão na fila da organização de partida. Que isso, cara? Comendo de casu melhor ainda. Cara. Se meu Maria. Pau não parar de crescer, vai passar do joelho. Meu Deus do céu. Compliquei. Botafogo, fogo. Em março de 1954, botamos o banco na roda. 3-0 no Boa Vista, Botafogo ficou marcado na história. E no Rio não tem outro igual. Só Botafogo é campeão. Welcome estadual. E agora seu povo pede a Guanabara de novo. Prepare to attack. Ataquei.
place. My thanks. Botafogo ontem. Let's get started. Got a lot of systems that need hacking. To find success, we must search in harbor. Bora, família. Ah, caralho, errado. Vai, vai, vai. Perdeu. Caga, gente, caga, depois eu tô indo. Caralho, cara, não, cara. Não, o Yuri, eu entendi, porra. Eu entendi mesmo. Em cima, em cima, em cima. Atrás, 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 atrás. Pega ele, pega ele. Cadê a Moira aqui? Vou pegar o Jack. Tá, vou pegar. Pegou o Luke. Pegou o Jack. Tá aqui, tá aqui na frente. Eu morri, tô um pouco longe. Relaxa. Perdeu a meca, Matheus? Caralho. Vai, eu tenho. Ah, porta maldita, cara. Boa.
Matei, morri. Matei, morri. Não tenho mira pra fora. Mata para, boa! Para pra mim é meio ruim, sabe? Não, já eu tô já, não tem como ele estar de novo não. Porque eu vou levar a carga aqui. Morri. Tem que parar. Bora. Porra, tomar no teu cu, caralho. Vamos, porra. Olha quem tá aí, olha quem tá aí. Que aqui no toalho eu vou. Olha! É muito bom esse cara, velho. Não tem como. Olha, olha! Bora mais, olha! Tá. Jogou muito bom, velho, caralho, entendi. Ai, meu Deus. Agora vai ter um aleatório aí pra curar a gente. Olha lá, Matos, o Reinhardt caiu sozinho lá embaixo. Caraca, você saiu lá de baixo, mano. Now arriving at Yijang Tower. Prepare for battle. Select your hero. Geralmente eu tenho medo de quem cata a Moira, que o cara quer virar DPS em vez de curar. My friend Jiayi works here. She and I had a lot of fun in grad school. Maybe too much. 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective. Initiate defense matrix. Vai morrer.
Porra, a gente vai ficar duas vezes por o cara foda. Essas bolinhas aí. Aqui o fraco. Só pra trás do outro. Ai, caralho. Bem
dois com três aí e comigo matei os caras. Tá, tá. Meu Deus, isso é muito burro, velho. É que o estudo que fez isso. Nerf this! Aperta o botão errado, porra, que eu tô errado. Ah, mano, cara. Play of the game. Here for you. The face is coming. Sending care your way. Quer mudar de coisa, né? Pronto. Vou colocar tanque de dano. Só não pode vir um leproso. Now entering King's Row. Entrando em King's Row. Prepare your defenses. Que? Que? A varinha do Harry Potter? Mas a varinha do Harry Potter todos os tempos. Será que você me entende? Meu Deus do céu. Don't worry, I'll be right behind you. I refuse to believe that your healing is magical. What seems like magic is sometimes science. Exactly! I must learn how it works! Over here! Cadê my team? Só pra ver onde eu tenho que ficar. Attackers incoming. Tem um Reaper na frente, tomou. Mata merda. Ele tá morto, quase morto.
mata. Cypher, I know in plan. I'm here to support. Boa, o Gente lá sozinho, meu Deus. Vai perder, agora volta daqui de trás. A gente tem cura, mas agora tá faltando matar. Ah, tem alguém que tem que matar essa merda, cara. Não tem. A gente não mata ninguém. Não dá. Alguém vai ter que... Play of the game. Vai ter que deixar autorando, cara, porque... Eu duro que a gente não tiver tanto também.
porra. Hashtag volta Wesley. Precisa. Welcome to Circuit Royale. Treinador, foda. Prepare your defenses. Eu jogo bem, Kika. Só que... era cura bem pouca. I'll find my own path. I can do this on my own. Probably faster too. I'm with you. Eu quero preparar isso. No one cares. Someone always cares. You must simply seek them out. Que beleza, né? Translocator in place. Five, four, three. Acho que eles entram, não sei. One. Attackers. Ai, eu tô de frente pra eles, todo mundo. Peguei a mão. Cura. Cadê cura? Cadê os caras? Another day, another battlefield. I will not leave a broken world behind. Liberação, não mataram ninguém, pelo amor de Deus. Como é que ele vai pular? Tem double jump. No shortage of work to do. Cura, pega de cura. Que I go out on my terms. My revenge. The payload has reached the checkpoint. You're powered up. Get in there. My senses are high. Both barrels. Opa, como que eu fiz? Calma, meu irmão. Ah, vai tomar no cu, alguém. Puta.
Matei a Ana dele. Morreu. Eu vou pegar ela, Caralho, dá dano, porra. Ah, ela tá. Vem, só vem. Ai, ai, ai. I'll find my own path. I'm on fire! Is he watching? Calma, calma que eu cheguei. Cheguei. Nossa, agora que te quero. Vou pegar a arma. Pegou, né? Pegou. Eu vou pegar a Ana. Não, não vou não. O Kate tá aqui. Humanity is shackled. I will find the key. Triple kill, papai, triple kill. Vem cá, Genji. Esse Genji é muito chato. Ele tá sendo curado, cara. Por que eu não me matei? Filho da puta. Tô curado já. Calma aí, a gente tá muito em cima, pô. Fiquei preso. I need healing. Tá, a gente segurou bastante até. Receive my aid. Aham, matei a Mercy. Boa. Neutralizing projectile. Tô voltando aí. Boa. Tem ninguém nem batendo. Time again to try again. 30 seconds. Morri. Foi. Eu tenho. A Ana e a Diva muito piadas. Segura, dá pra puxar. Já tô atrás dela. Aqui pra tu, ó, sua filha da puta. Aqui, ó, chupa aqui. Meu grande. Vai se perder.
pega aí, ô filho da puta, jogar. E aí, Bertão? Que isso, calma. Olha esse Bertão lá. De jogada ensaiada no início, jogada ensaiada é meu peru. Jogada ensaiada no início é sacanagem. Oi, Yuri. Boa noite. Pode falar, pode falar. É que o jogo aqui tá frenético, Bertolá. Tá jogando jogo de tiro aqui, Overwatch. Qualidade. Fartas, fartas. Temporário. Aí, esse jogo tá me deixando calvo, mané. Esse jogo tá me deixando sem dormir. Ah, porra, eu vou ficar careca, viado. Eu vou ficar careca. Chegou, bem-vindo ao clube nada. Chegou, filho. Chegou com força aqui. Tô com duas entradas criminosas, filho. Que nem a que tirou o Neymar da Copa. É duas, uma em cada lado, filho. Entrada criminosa. Arriving at Coliseum. Já tô com um campinho de fut7 aqui, ó. Na coroinha. Prepare for battle. Select your hero. E aí? É o Matheus. Os dois são o Matheus. É, porque um ele escuta, o outro ele fala. É. Um fone, outro microfone. Humanity is shackled. Tá pipa. This foolish mission is taking time away from my experiments, Akande. Think of it as field work. A gente não tem tanque, porra. Pode falar. 5, 4, 3, 2, 1. Objective unlocks in 30 seconds. Fica pegado. Não.
Ah, tipo, filho, filho da puta. Não, to start. Morri, morri. Quer matar o carinho que tava de volta. Enemy turret here. We're here to be heard. They're pushing ahead. Stop them. Heal me. I need healing. Heal me. Agora vai sozinho pro cara. Vai. É, dá um mato, cara. Aí o cara ganhou. Tá pegando. É, experiência ganhando de monte. Ah, velho. Next track. Start it up, start it up. Gente, eu tô tentando, mas eu não consigo, não consegue. Vem, trouxa. Gente, eu vou morrer aqui, eu quase perdi de vida. Cara, fica atrás de mim. Sai fora! Caralho! Esse cara levou pra caralho! Quer perder feio! Tá, não, já era. É, mas eu morri. I go out on my turn. Humanity is shackled. They're pushing forward. Cut them down. Serve this. Ah, todo mundo morreu. Ah, o Dom Pinch morrendo. To start anew. Dom Pinch era morrer sozinho, vai morrer. Dom Pinch morreu pra desviar. Não dá também, não tem tudo certo. Olha lá, tá parede. Ele não tocou porra nenhuma, ele tá com 367 só. Calma que o Wesley chegou. O Wesley chegou, os bons tempos voltaram. Teremos picanha novamente. Play of the game. Caralho. Mentira, vai se fuder, a gente ganhou uma partida, eu tô pra caralho, pô. Teve ninguém, meu.
Cadê tu? Tem, eu tinha, sei lá. Não, Matheus, ele tá no PlayStation, pô. Se o Vini ficar online no PlayStation... Demora ligar. Enquanto vai ligando aí, eu vou pegar uma bolacha. Ou biscoito, sei lá. Ah, porra, tu vai pegar uma bolacha pra mim também. Eu falei bolacha, mas é biscoito, tá? Tá no dicionário. Murcha? É o... É a parte de baixo. Que tu segura. É a parte de baixo que tu segura, cara. Pra levantar... Não, rabiola é, a, é aquelas tirinhas que tem na linha. Que isso? Mano, mas eu tô errado. Proibido peixe. Proibido chileno. Não vai poder ser ao passado. Não, não achei que era tão demorado assim. Ah, vira ali, daí que eu não gosto de ser líder. Pera aí, você tem que escolher o bagulho primeiro. Boa. Selecionando o bagulho e é fora. Tem vaga? Tá cheio o time. O Arlen. Tem. Demorou. Aham. Porra. Acho que daqui a pouco depois o Matheus sabe que ele vai trabalhar amanhã. Aí tu entra. É um meta. Antigamente era dois tanques. Imagina dois tanques hoje. Porque lá no começo tinha umas. Tinha umas bizarrices de 3, 4 tanques. Não tinha limite.
Time to save the world? Game on! My memories from before the awakening are blurry, like a fading dream. But I do remember some things. Find success, we must search in harmony. Here, it's like that here. Over there. Nanju. Nanju. Ah, Ana, tá. Nanju, irritada, irritada. 3, 2, 1. Attackers incoming. Neutralizing projectile. Já matei ela. Foi bem? Calma. Então, quem é essa área? Vou morrer, vou morrer. Véi, essa área. Mataram. Era muito difícil matar. Só falaram, cara. Loss. That was only a warm-up. The payload. Cara, manda ele focar na área, porque a Thay vai matar tudo ali, porque ela agora. Porque ela agora tá com o corpo dela, cara. Isso dá pra te matar. Cara, a cara dá pra matar ela. Deixa eu ter o fone aqui.
Claro que quer. Ela veio atrás de mim, essa vagabunda. Ah, espera, espera, espera aí. Get into the field! Oh, let's break it!
Ai, matou tudo. Que me quebrou também foi a Zarya no começo do jogo. Quando aparecer uma vaga, dou um salve. Uhum. Eu dei meu máximo, mas não deu não, cara. Não deu, que a Zarya acabou com o jogo. Welcome to Esperança. Só um pouquinho. Prepare for battle. Select your hero. Time to save the world. Game on. Pode ser robô. Wanna know what Martina's been up to? Not interested. Hmm. That's not what my tracker says. Hiya! Understood. Ping, ping, ping! Group up. 5, 4, 3, 2, 1. Ai, caralho! Objective unlocks in 30 seconds. Vai, filho, para! Alright,
foi na mira. Eu corri, mano. Não, até que deu certo essa paradinha aí. Até que deu certo. Eu vou pelo menos matar a Mir. Cadê ela? Boa. Pelo menos a Mir não é. Tá sozinho, eu acho. Tá sozinho, eu acho. Espera o Matheus, espera o Matheus. Você e o Vini, hein? Ah, não, Suporte.
eu matei quem, inclusive? Destiny beckons us toward our destination. Caraca, eu matei a Jin. Nothing has touched me. Pô, matei os caralho! Vai, eu vou ficar na cara. Vou transformar o time dele, vai ter o seu último ataque. Vem cá, Mercinha. Ai, que fácil dele é a Mercinha. Até a Mercy ainda, cara. Vambora. Play of the game. Terra foi com voando. Devia ser eu jogando a partida, eu só vi a partida no final. É o T, levei 3. Ainda matei a Mercy ainda pra ajudar. Traveling to Route 66. Rota 66. É a rota. É o mapa mais. Select your hero. Clássico, entre aspas, no World. Time to save the world. É ela mesmo. Game on! Globalizing! My memories from before the awakening are blurry. Like a fading dream.
Eu empluguei errado. Look at this team. We're gonna do great. É, eu fui pro lugar errado. Hey, that's my line. It sounds better when I say it. Watch out. De longe tem não, é só perto. Nossa, mas já tomei? Caralho. Cadê o Ender? Vem cá, Ender. Boa, boa. Olha o Zenyatta aqui, ó. Zenyatta aqui. Porra, velho, falei. Não, só tá eu e você, só tá eu e você, Matheus, Matheus, volta! Sai você, Jerry, volta aí. The payload has reached the checkpoint. Ai! Eu vou se ligar aí, pô. Let's get some healing bees going. Wicken the hey. Calma, gente, calma, calma, vamos esperar o papo. A gente tá indo um por um, vai morrer toda hora. Tiltana, you got this! The payload. Boa, boa. Bora, bora. Agora pode ir embora. Calma, né?
Ah, para, como é que tá? Então liga pra frente. Tá tão roubado assim. Ah, eu tenho de sacanagem. Ah, é. Play of the game. Now traveling to Busan. Your stream last night, Conejita. You're not bad at those games. Not bad? I'll stop you even with your hacks. Hi. I'll be sad when we take you out. And yo, I can't beat this feeling. Thanks. Five, four, three, two, one. Round one. Capture the objective. Estou em chamas? Como assim? Pega ele, pega ele. Nossa, eu me salvei. E salvei alguém aqui, tá? Salvei alguém aqui. Me salvei. Caraca. Oh, yeah! Matou, morreu, meu cara. Tô no luto, tô no luto. Ué, ficou parado? This is my
favorite part. Eu também tô. Também tô. Ah! A Endomaker. É uma Endomaker. Pega essa S. Calma aí, eu tô tentando sair daqui. Tem alguém no ponto. Ah, tem não. É, eu tava. Fui lá matar o. A Sniper. Pra matar a fatiadora de janela. Look at this team. We're gonna do great. Hey, that's my line. It sounds better when I say it. Scanning? Yes, this is a place. Metra já era. Tá tudo na piaba. Ai, ai. Ah, meu Deus. Caramba. Mata ela então. Morta. Ele é monstro mesmo. Tá carraqueando todo mundo aqui. Cadê ela? Tem esse ponto. Luke morto. Mexe morto. É, tem que quebrar essas folhas. Minha tá chata pra caralho. Ah, tá colocando muito webcam aqui, ó. Tem uma Ashe em algum lugar aqui. Eles estão contando em algum lugar de... Vai, já vai. Puta, mas eu não foi sozinho. Calma aí. Volta, volta, vai esperar. Tem um ult, tem um ult. Ó, eu vou voltar lá, da hora que eu tava assim, hein? Reset and regroup! Vocês estão aqui? Vocês estão aqui? Não, calma, calma. Pera aí, Matheus, calma aí. Eu sei, eu sei.
matei, matei a mesa. Ah, não. Tá o Yuri lá. Não, mas tem que pular no ponto. Pula no ponto. Ah. Score 1 to 1. Eu tenho, mas eles ficaram com o Lúcio e a coisa de combustível, por isso que a gente não conseguiu. Eu, toda vez que eu ia lá pra matar, eles focavam em mim. Pode deixar aqui que a Mercy eu pego. Pode deixar que a Mercy eu pego. Eu vou focar só na Mercy e Lúcio. 5, 4, 3, 2, 1. Round 3. Que mapa é horrível. Ainda vem pro lado errado, hein? Diva, Diva, fala Diva. Não tem cura, não tem cura. Acha atrás, acha atrás. Morta também. Mata essa Diva. Era diminutiva. É Fara, Fara me come. É Fara come a gente tudo, né? A gente consegue mirar essa série. Ah, tá quase morta. Só um tiro. Tô no luz, tô no luz. Morro. Coro, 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 Matheus. Tem pra Matheus. Ai, ai, ai! Eita porra! Calma, vai não, vai não, vai não! Tá no ponto, tá no ponto! Ah, oh, gente, eu tô no ponto só, tô no ponto, tem uma tanque! Ó, a gente vai ficar aqui! Caraca, deixa a gente brabo não. Jogada foi do Matheus, tá?
aquela arma foi de cria, tá? Play vai ser ela mesmo, filho. Ah, foi ele que na qual a gente perdeu. Pra a rodada que a gente perdeu. Não, foda-se, né? Era pra ser, né? Eu fiz 30/1. Welcome to Hollywood. Então, mira puxa, aí eu vou mirando a mira sai. Prepare your defenses. A mira puxa, eu vou mirando a mira sai. Ai, cara. A gente entendeu o que eu tô quis dizer, viado. É tipo, você tá acostumado a jogar com o CDS, tu vai jogar isso aí, você teria quase assistência como se não tivesse. Aham, tô ligado. Fruition comes from within, as does failure. Era um robô. Dalai Lama, vamos Dalai Lama. Aqui ó, inclusive eu vou trollar ele. 5, 4, 3, 2, 1. É, pronto. Agora o Franco, né? Ué! Lúcio, eu vou focar no Lúcio. Tem Mercy também. É isso aí. Vocês morreram? Ai, obrigado por me empurrar. Volta, Kossack, volta. Ah, não, ele cagou muito, cara. Valeu, John. Pô, chegou o Lúcio. Ai, ai, agora não deu. De cara cativa. É, vai também tô. Mercy morre. Who invited the freaky?
Dentro da casa, dentro da casa, dentro da casa. Voltou. Ai, ai, ai. É, vou prender eles aqui. Ah, não deu. Eu ia prender eles aqui. Vocês estão aqui, morreu. Precisa de mais gente aqui, vou voltar. Ixi, eu tô todo errado. Manse Lúcio. Boa. Hero Matheus. Poxa. Eu nem me mexi. Ele ficou lá tomando dano e não se mexeu não, foda. Olha o Lúcio. Quem que tá indo por trás? Não tava no rio. Morri. É um carro. Ninguém morreu pra isso não, né? Ah, bom. I'm on the next.
Nem precisa, nem precisa. Vou matar a Mercy ainda. Sai da frente, sai da frente. Você não tem jeito não. Matei a Mercy. Play of the game. O rei é que esse mapa não tem muita cura, viado. Eu fico na merda quando eu não acho o spot, porque eu posso até voltar, mas eu vou voltar com 36 de vida, filho. Aí eu fico na merda. Eu não sei se vocês perceberam, mas o meu esquema é tipo assim, sempre perto da base dos caras tem um spotzinho de vida. Aí eu boto no spotzinho de vida atrás dos caras e fico flanqueando eles. Aí eu flanqueio e volto, flanqueio e volto. Prepare for battle. Shed the weight of your doubts, and your mind will become clear. We must join as one. Let's sneak in a trip to the beach after this. Thanks. I won't tell if you don't. We are in harmony. Thank you. We are in harmony. Five, four, three, two, one. Round one. Capture the objective. Vai, pessoal, tá rápido. Engaging thrusters. Boa, Yuri. Não sei que sim. Eu tô puxando aí, tá puxando. Mas já vai morrer, já vai morrer. Tem mais pelo cara. Vai, vai. Chegamos. Pega o Hunter, tá quase no chão. Ah, mas que caralho! Vai matar o Hunter! Mata, mata aqui. Não. Falei pra não deixar. Ó, ultou, lança, ultou. Cadê a ult dele? Ele sofreu a ult, cara. Ai, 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 ó. Ah, bom. Eu não vi, não estava. Eu não tinha gerido. Caralho, matei ninguém. Pra morrer. Você tá de... Mas já era. Hello?
matei e morri. Ah, eu estou em cima da casa. Valeu, faz parte da ciência. Também. Calma, gente, calma, calma. Nossa, eu jogo muito, mesmo quando estou matando. Ah, deu nem tempo de tá? Neutralizing projectile! Deixa ele lá, né? Ele não matou ninguém pra ficar aí. I really need some new clothes. Let me take you shopping in Seoul. I'll find you all the cutest stuff. Over there! Hello? Okay. We are in harmony. I'm on defense. 4, 3, 2, 1. Round 2. Capture the objective. We're doing great. Take your daily. Então sobe o olho atrás, começa e mostra. Ai. Calma, Cruzar, calma. Nossa, eu quase me joguei aqui embaixo. Aqui em cima comigo. Ah, me jogaram lá, cara. Calma aí, vou até agora. I'm a
Fire, voltar lá. Just in case. Enemy turret. A gente só tem que pegar uma vez. Vou esperar você chegar. Calma, tem que ter mais gente. Tem que ter o Matheus aqui junto. Enemy turret here. Calma, eu tenho que lutar quando vocês estiverem aqui. Senão não vai dar em nada. Tem minha ult no máximo. Puta que pariu! Puta que pariu! Bem, fiz uma cagada colossal, ainda bem que o Matheus salvou. Eu joguei minha ult dentro do poço. Play of the game. Eu fiz a cagada de jogar minha ult dentro do poço. Ai, ai, ai. É moda agora, né, jogar. É. Uau! You fell. Vou chamar o Alec. Preparado todo mundo? Vai tomar remédio pra emagrecer, vai tomar bomba, vai tomar Durateston, é isso, é isso. Vini vai tomar o chá verde com mijo de vó, filho, pra ganhar massa. Caralho. Eu vou no banheiro aqui. O final melhor assim. E eu sei que deve estar com ele agora. Só de imaginar meu peito chora. Eu não vou te ligar nem procurar saber. E que é tarde pra me esquecer. Vou botar você na vida do som agora. Difícil acreditar que você foi embora. Eu tô olhando só até perceber. Hoje não andei na vida sem você.
Tranquilo. Você, quando eu tiro você. Mas como cantor é um bom DPS. Sei cantar inglês também. Ai meu Deus. So hard and grossa, like my dick. Meu Deus do céu. Eu não vou conseguir traduzir, não. Que dialeto indígena. Não, não vai, não. É o dialeto Tokokunabara. Japonês, conhece? Ah. É parecido com aquele Tokoku pegando a pogó. Não sei se você Entendi. Conhece. Tá bom, João. Tá bom, mas... Queria saber se tu ficou sabendo daquela parada lá da firma. Fiquei. Ficou? E tu concorda com a firma? Concordo. Ah, mas o Bertolazzi queria saber se tu vai pro rodeio. Cala a boca, ó. Tá bom, mas tu conhece o Miro? Conheço. Tem certeza que é o Miro que eu tô falando? O Miro, amigo da G, que é sobrinho do Alex. Conheço. Ah, mora aqui perto de casa, pô. Ah, tá bom então. Gente boa, gente finíssima. Como é que é? Deixa pra próxima. Ah, tá. Valeu. Tá ligado que se o Vasco perder no domingo, filho, o Ashley vai postar uma foto com a camisa do Flamengo no grupo. Imagina só essa aberração. Aparece só de 10 em 10 anos. O Ashley e Vinícius Flamenguistas. Ele vai aparecer com a foto do... com a camisa do Flamengo, se o Vasco perder. Se o Vasco perder, fudeu, filho. Eu acho que o Vinícius Flamenguista só aparece de 10 em 10 anos. Mais raro que o comentário tá rápido. Papo reto. Tu já viu já aquele asteroide, o Amuamua, que passou pertinho da Terra com 5 km de diâmetro? É mais ou menos o tamanho da minha piroca. Entendeu? Aí eu falei isso aí pra professora, né? Aí ela me tirou de sala. Bem feito. Restaurante que serve comida fria se chama IML. Meu Deus. Parei que ficou pesado. Sua mãe é tão gorda que uma nádega dela tá de dia e a outra tá de noite. Eu já falar que sua mãe é tão gorda que é o sol que orbita ela. Sua mãe é tão gorda que um dia ela entrou dentro do sol e deu um eclipse. Entrou dentro do sol não, passou, porra. Entrou dentro do sol não é eclipse não, ela vai morrer. Ela apaga o fogo de tão gorda que é. É tipo você apertar um fósforo. Ela peida no sol, só apaga. Tá ligado o furacão que tá tendo em Miami? Sua mãe que pintou. O abalo sísmico que teve no México é quando sua mãe caiu da cama. É foda, mano. Ai, caralho.
Deixa eu puxar outra música. Fala baixinho que ninguém pode saber que a gente tá aqui. Vamos com calma, devagar, que desse jeito ninguém vai dormir. Sabe que a gente não escolhe hora nem lugar. Junta fome com a vontade de comer. Você me olha, morde lábios pra me seduzir. Acende a luz pra ver desejo em minha cara. Vamos com calma, devagar, que desse jeito ninguém vai dormir. Vou pôr a mão na sua boca pro rugido não escapulir. Se alguém nos pega, é sacanagem quebrar o clima dessa viagem. O nosso filme não pode queimar você. Mas quando toca a tentação, a gente fica sem noção e perde a linha sem querer saber. Vai a outra dimensão, quatro paredes, nós dois, e nada fica pra depois. Vem comigo, cara na cara, pele na pele, suor pingando, corpo em febre, você em transe, sussurrando, segurando a voz, eu viajando. Ai, caralho. Estragou o clima, viado. Welcome to Circuit Ai, Royale. caralho. Aí, tava vacilão, mano. Prepare to attack. Caiu bem na É hora que que eu tava. foi muito time, cara. Excelente. Let's hear that fighting spirit. That's exactly what I'm talking about. Fudeu, né? Thanks. Hang in there. Hang in there. Okay. I really need some new clothes. Let me take you shopping in Seoul. I'll find you all the cutest stuff. Wait, really? I mean, wow! That sounds fun! Five, four, vai tomar aí, one. Attack for missing. Escort the payload. So ready for this. Ah, tem sombra. Pega a sombra. Até a Moira. Carai, bota aí. Ah, morri pra Moira. Moira, em cima de você. Are you okay, Snowball? Nossa, toda hora falta um. Cara. Falta toda hora falta alguma coisa pra mim, sai. Don't
Eu acho que ele não sabe. Reaper, não sei onde está o Reaper. Ah, tá. Vou na healer. Ai, ai! Gente, volta pra cá. Com certeza que a... Ah, não, não tem, não. Ai, botei errado. Vamos para trás. Teleporte.
Trouble vai vir atrás, tá? Tá ligado? Ah, agora acertei. Ah. Morri. É, acabou. Play of the game. É um escudo? Esse verde? É. Tem campeonato de Overwatch?